Contaminando o traje. Calçados em má condição. Substituição recomendada. Você é o portador do exército de um homem que faz o trabalho de uma equipe? Você e seus dois pés para dar conta de tudo. A carga está em perfeitas condições. Admito, é um feito e tanto. Você meio que a gente é uma nova era Kiral ou coisa assim? É. De boa? É isso aí, vai em frente. Já tô esperando há séculos por isso. Onde você arrumou isso? Essa coisinha. É igual ao meu. Onde é que você conseguiu? É, eu não sei. Mas a coisinha veio com a cápsula, se quer saber. E quem deu a cápsula pra você? Igor, do descarte de corpos. Meu irmão mais novo. E aí? Ele só deu um desses pra você? Por quê? Diz aí. Eu tava com ele, no fim. A gente tava com o corpo. Deu merda. Tinha um monte de EPs. E uma pegou ele. Aí ele disse pra pegar e fugir. É mesmo? Qual é a sua história? Você sobreviveu a uma catástrofe daquelas pra continuar fazendo o mesmo trabalho de sempre? Tá bom. Acho que já era de se esperar. Vê se cuida bem desse carinha. Ele pertence à expedição. A você. Beleza. Aliás, eu acho melhor você levar isso.
Aposto que ninguém precisa mais. Você conseguiu. Portnod está de volta à rede. Essa comunidade, uma parte da OCA. Os dados deles, uma parte da nossa sabedoria. Com o tempo, impressoras quirais serão capazes de construir navios. E um dia, as águas serão nossas de novo. Tudo isso porque você abriu o caminho. Embora o que vem logo atrás nem sempre seja bom. Toda cidade que se junta ao CA se torna um alvo maior para os terroristas. Mas precisamos aceitar os riscos e continuar, haja o que houver. O resto da América está esperando, Sam. Esperando você dar o primeiro passo e conectá-los à rede quiral. Acredite. Sei que você consegue. Una o país de novo. Valeu. Mais uma cena, OCA. Então, vai atravessar o lago e ir pro oeste? É. Tem um barco? Não, já faz anos. Os terroristas tomaram tudo que flutua da Bridges. O único barco da cidade é de um serviço particular. Particular? Ah, saquei. Fragile Express? Esse mesmo. Já falei com o representante deles. Pedi para carregar o barco com os suprimentos que você trouxe.